o seguinte, ela liga na partida e no pé, é isso? Você escolhe, na partida, no pé, no tranco, do jeito que você Primeiro vamos fazer ela ligando na partida e depois a gente faz ligando ela no pé. Demorou? Tô curioso pra saber como é o ronco dela, viu? Ó. quiser. O ronco é bem semelhante a Sete Galo, a mais antiga, Sim, a de 8 válvulas. É um bagulho mais grave assim, né? Ela embrulha um pouco na baixa. Top. Mas vamos lá. Vamos lá. Já ligou, pai? Ó. Tá assim, só de leve. Tá porra. Desliga ela, Riva, por favor. A pergunta é quem não quer calar. No pé, ela fica pesada pra ligar? Não. Riva, passa o pé nela aí, mano. Mostra pra galera aí. No pé, como na mão, Rapaz, o cabo é brabo. Ó pra aí, mano. Mano, é ronco da 600, velho. Mano, olha, tocou.